Competência inicial, basquete 3-on-3. Qual é o feeling na tá que partida mesmo, pai, contra Uruguai? Well, tem começo meio um nervio, pero, wega mesmo, é super proud feeling é internacional 3-on-3, na treino duro na Aruba com ganha mais grande, sim, é físico, pero, uma walk é hobby mais físico, yeah. Não que quero liberar a final, mas nós temos que preparar-nos mais duro que sei. Mais duro que sei, parce. E ela vai bom, toque. Não há algum coisa, nervio por dar um rol também, mas me está proud de não estar. É o first step. Tem a wega mesmo, adjustment, por lo que está tratando de tiro, para botar o feeling de frio, por algum rol, hoje? Sim, esse é sowieso um rol. Para nós começar o warm-up mesmo, nós temos um tique de dificuldade para um spot para o warm-up direito. Pues el team que nos son contra Jay, mané, tú me falta un poco over, no se purba warm up, no te ataque, o sea, el coach me manda frío, no se purba de eso, de hinga nadie en wega, purba de, o sea, focus, yeah, y no purba sin ambassador over. ¿Y el siguiente, el team? El siguiente, mañana tengo wega más, en Argentina, este me está verwachte más duro, pero ya, ahora hay un wake up call, es. De 3x3 e me te verwacht que nós vamos papir over para qualquer situação para nos wake, nos calma, nos wega e take better shots. E não rush shots, mas ó, get a good feeling of the game. E quando nós um pouco de wega contra o Uruguai, no início está que wega está igual, depois é que maneira abre por de outra. O que é o feeling de vosso mês para que wega? O feeling de nós, já, não é uma base física, então, já, nós não expect. Para a HCC. Também nos shots não é cai, mas já nos logra estilo bala basta assim. Agora é fall count da hobby alto, é só que tá bem de BD Kiko, por isso não tá assim. Já, é só que tá bem para nós não largar na score fácil, já, na hobby mais físico que nós desejamos. Nós só por de fall não, para não arranhar basquete fácil. Depois de que wega já houve um grande wega mesmo para reparar a Coreia, porque tem lá hobby de parte física de wega. Você não está melhor, quizás, adaptar isso aqui na vossa wega? Sim, não, seguro. Nós vamos adaptar isso aqui. É shot, não? Hobby de não, não, que é frio, é um rol, você manda, não, com isso aqui na tata-sinti? Sim, manda basta frio, sim, pero, já, isso aí não importa, um excuse, sim, mas nos shots, não, sim, depois de manter 2-3 shots, nós não vamos estar aqui, so. O que você sente para fazer assim amanhã, em cambio de lo que você vai fazer? Amanhã nós vamos echt. Nós temos um mais ligeiro, nós temos um mais ligeiro, mas já, você está metendo um papo, um rol. Riberfeld, me pode admirar que o PBA você não está em posição, mas você sente que você está em um FL mais completo? Sim, sim. Tu classe de éxito? Sim, graças.